Boa noite a todos. Hã? Eu tô ouvindo porra nenhuma, meu irmão. Nosso brother aqui, ó, Luiz Fernando, grande Zé, tá assumindo a bronca hoje no baixo aqui. E ele fez o set list e ele botou esse som dos Stones pra nós tocar. Connection. We'll be right back.
Próximo EP vai sair, sei lá quando, talvez em agosto, e se chama Cruzando a Dutra. Thank you.
Galera polonês. Agradecer aí todo mundo que colou. Especial ao Júnior que chamou nós. É o grande Caneja representando o Racing aqui. Esse som é pra minha mulher, minha gata Simone. Agradecer esse figura aqui, grande, grande Zé, que tocou essa loucura aqui, né? Vamos, Zé. Perto de 15 anos, falta a satisfação para nós amigos aqui, ó. Uma mensagem.